Qualidade. Confiança. Garantia. Maninho Car, o seu veículo está aqui. Foi publicado nesta segunda-feira, 13 de fevereiro, no Diário Oficial do Estado, a renovação do decreto assinado pelo governador José Ivo Sartori, que mantém a suspensão de novas nomeações, criação de cargos e concursos, contratações temporárias e demais dispensas do Poder Executivo até o final de 2017. Contudo, o decreto garante flexibilidade de gastos em casos excepcionais, quando se tratar de necessidade voltada ao interesse público. A liberação desses benefícios ainda deverá passar pela Secretaria da Fazenda.